Alô, galera do nosso canal, hoje estou aqui com o Big Boys Convida, mas dessa vez eu convido vocês a conhecer o Fit Dance Space. A Fit Dance Space é o nosso escritório, mas é ao mesmo tempo um local que você pode viver o máximo da sua experiência com a dança. Então a gente tem aqui diversos estúdios, a gente tem área para eventos, a gente tem muita coisa que vocês não sabem e agora vocês vão sentir um pouquinho do que tem por trás da dança da gente, certo? Então aqui eu tô no nosso aquário, foi um local que foi projetado pra gente filmar esses bate-papos e coisas com entrevista. Então a gente pode modular ele e transformar pra culinária, pra moda, a maquiagem, pra entrevistas, um monte de coisa. Então vocês vão dar aqui um pouquinho a volta, ó. Tá. Vocês conseguem ver aqui o aquário. Então a gente tem toda a estrutura ali. Esse é um dos pedaços de um dos estúdios aqui do Fit Dance Space. Lá fora tem a nossa área de shows. Então a gente tem aqui um palco que a gente consegue fazer aulões de dança, eventos, chamar artistas também para fazer vídeos e DVDs e coisas em parceria. Ali tem a área da piscina. Então a gente já filmou aqui clipe. Então vocês podem ver que é bem amplo. Louca, louca, começa a subir no bang. Começa a subir no bang. Ah, mas antes de mostrar a casa toda, vamos voltar um pouquinho e ver como é que estava na obra. Porque eu filmei também a casa quando a gente estava fazendo a obra. E vocês vão ver o que era e no que se transformou o Fit Dance Space, beleza? Bang, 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 bang. Vocês já viram como é que era a casa durante a obra, agora vocês vão ver no que é que se transformou o Fit Dance Space. Então, eu estava aqui no aquário, a gente olhando ali atrás, tem a loja Fit Dance. Então, vocês podem dar uma olhada que a loja é bem legal, então a gente serve como um showroom para você viver também essa parte do estilo aqui dentro da Fit Dance Space. Então, você pode entrar aqui, experimentar as roupas e compra online e a gente entrega em sua casa, certo? E aí, lá atrás de mim, a gente tem o Fit Dance Space, a sala principal, né? É onde vocês veem a maioria dos vídeos, onde a gente faz aula de dança também. E uma coisa bem legal para vocês saberem é que aqui no Fit Dance Space você pode tomar uma aula de dança e gravar vídeos dentro do nosso estúdio junto com a equipe show. É bem legal também. E aí eu acho que tá rolando gravação lá. Vamos dar uma olhadinha como é que tá e a gente pega a galera de surpresa, beleza? Vamos lá? O que tá rolando? O que eles estão gravando hoje? Estamos aqui no Fit Dance Space! Ó, tá rolando gravação aqui, tem Ju, Adriel, Celso, Mestre Roberto. Essa aqui é a nossa sala principal. Vocês estão vendo aqui o outro lado da coisa também, ó. Oi! Aí Robson parecendo o quê? O que é que Robson tá parecendo? É Mini Roberto? Mini Roberto tá ali. Então aqui que acontece muito da mágica que vocês veem. Então, Fit Dance Space, essa é a nossa sala principal. Eu vou deixar a galera filmando e eu vou pra outro lugar, pra aqui, certo? Pronto, eu voltei aqui, tô pela recepção da casa, certo? Logo de cara, a gente já tem aqui mais um dos estúdios. Deve estar rolando alguma coisa aqui dentro agora também. Vamos lá? Oi! Oi, a galera tá dançando. Pronto, aqui é mais um dos estúdios, é o estúdio Mexe Com A Gente. Então a gente preparou aqui mais um lugar, a galera aqui do CEF, que ajuda a criar as coreografias. Então a gente grava também os vídeos do Kids, o vídeo do Fit Dance Classic, o Swag. Então aqui você pode ver que cada um dos cantos que a gente vira é um cenário de filmagem. Então aqui logo na entrada a gente já tem isso. Vamos mais. Aí você vem entrando pela casa, certo? Lá pra cima, a gente vai pra parte de escritórios e ilha de edição e tudo mais. E pra aqui a gente vai conhecer um pouquinho mais, certo? Aqui tem meio que o coração da casa, certo? É a nossa sala vermelha, a nossa sala do YouTube. Então aqui a gente coloca todos os nossos prêmios. Aqui é meio que uma área de passagem, então você vai lá pro aquário. Aqui você vai pra área de camarim. Aqui tem a parte de moda. Aqui tem mais outro estúdio. Então cada uma das portas vai dar em um local da casa. Aqui é onde toda a parte de moda,
A gente tem todo o suporte do Fit Dance Style. Aqui se criam as roupas, se criam aqueles looks incríveis que vocês veem nos vídeos. E a gente tem todo esse suporte de moda para quem vem aqui filmar com a gente. Então tem uma equipe aqui de figurinistas, de estilistas, que sempre que vem alguém, a gente dá todo esse suporte para ele, certo? Ali atrás também tem uma hamburgueria dentro da casa, que é a Red, nosso parceiro aqui. Então a gente tem uma hamburgueria bem legal dentro do Fit Dance Space para quem vem aqui também ter todo esse suporte. Aqui a gente tem a parte de camarim, certo? Então tem todo um camarim onde a gente filma nossa parte de moda também. A gente consegue fazer aqui programas e a gente vai girando. Cada lado a gente monta um pouquinho o cenário e a gente consegue gerar conteúdo também. Aqui fica o locker e também o estúdio de fotografia lá dentro. Eu acho que aqui embaixo vocês já viram quase tudo, né? Vamos lá em cima também para vocês entenderem um pouquinho da estrutura que a gente viu. Vamos lá? Tem mais coisa. Aqui onde é que ficam nossas ilhas de edição. Então cada uma das portas tem uma equipe aqui, ó, trabalhando. Oi, a galera tá aqui na concentração. Aqui fica a galera do Fit Dance Academy. Então, ó, tá todo mundo fingindo que tá trabalhando, bonito. Então aqui onde eles cuidam dos instrutores. Toda a nossa equipe, aliás, toda não, tem metade da equipe que não veio trabalhar hoje, não sei por quê. E aqui ainda tem mais áreas, eles estão escondendo ali, ó. Eles ficam escondendo a bagunça quando eu chego para dizer que é tudo bonitinho e arrumado, tá vendo? Então, cada aqui em posição de trabalho, tem uma galera sentando que cuida de um dos projetos da gente. Ali fica a sala de reunião. Aqui a gente tem a galera que finge também que está trabalhando. Todo mundo hoje está fingindo que está trabalhando aqui no escritório, é muito legal. Aqui, ó, a galera... Tem mais sala aqui que também estão fingindo que está trabalhando. Mestre Nonga ali, ó, que me ensinou a dançar. Sucesso. Aqui tem mais ilha de edição. Aqui, pô, essa galera não está fingindo não, eles estão trabalhando de verdade, viu? Olha, mais uma sala aqui com todos os nossos editores. Aí a gente vai passando pela nossa cozinha. Ó, aqui é onde a gente guarda também nossos equipamentos. Um pedaço dos equipamentos, tem outra sala lá embaixo também. Então vocês podem ver, tá um pouquinho bagunçado hoje, mas é isso mesmo. E aqui tem mais outras ilhas de edição. Esse é Dário. E aí, galera? Tá ali, filmando. Você vê que não falta computador aqui nessa casa, né? A gente consegue descer por aqui pelo lado de fora também, porque fica mais fácil para levar os equipamentos e para as áreas de filmagem. Mostra mais um pouquinho a parte do aquário aqui para vocês verem de fora. Então, isso aqui vira todo esse cenário, ó. Eu tô entrando aqui agora no palco. E a gente tem a casa toda aqui atrás para a gente poder fazer eventos, né? Tinha mais outro estúdio que eu não tinha mostrado, que é o estúdio aqui que a gente grava coisas junto com bandas, dá para ser acústico, entrevistas também. Então a entrevista, por exemplo, com o Big Boys Convida com MC Loma, a gente já filmou nesse estúdio. Então é bem versátil. E aí tem toda a estrutura da California Media House que dá o suporte para Fit Dance, né, de conteúdo. Então a gente faz coisas, clipes junto com os artistas, os Fit Dance Specials que vocês veem, muito a gente agora faz aqui. E a gente está abrindo agora também o Fit Dance Space de São Paulo. Então você vive realmente uma experiência bem grande junto com a Fit Dance. Eu vou sentar um pouquinho porque eu já estou cansado para explicar um pouquinho mais. Bom, é isso, ó. Espero que vocês tenham gostado do Fit Dance Space. A obra foi, a gente fez com muito carinho. Estamos terminando ainda, você pode ter percebido que tem alguns pedaços em obra aí, mas eu acho que tá ficando bem legal. E a gente vai abrir o Fit Dance Space em São Paulo também, essa aqui é em Salvador, e a gente vai abrir em alguns lugares do Brasil e outros países também, para poder dar toda essa experiência máxima com a dança e com a Fit Dance. Então, para você que conhece o canal, agora conhecer um pouquinho mais da nossa estrutura. Você sabe aí que a Fit Dance tem mais de 25 milhões de praticantes, tem professores de dança em todas as academias aí do Brasil, já e de outros países. A gente tem o Fit Dance Style com a parte de moda, que é super legal. Então, não deixe de entrar no Fit Dance Store e conhecer toda a nossa parte de moda também, nossas campanhas. Temos também nossos eventos, então você quer levar a equipe show para fazer um show na sua festa, no seu aniversário, num evento, ou então que quer fazer uma aula, um show class com a galera dos vídeos aí, nossa equipe show dentro da sua academia também, você pode entrar lá no site, entrar em contato com a gente, porque tem muita coisa. A Fit Dance tem mais de 400 eventos por ano aí, é mais de um evento por dia, é muita coisa. E queria mandar um beijão para todos os nossos instrutores, que vocês já viram aqui, instrutores, que a gente tem uma estrutura bem grande, ainda tem mais dois escritórios da Fit Dance só para poder
é prestar serviço para vocês, para levar o melhor conteúdo, o melhor programa de aula. E para vocês também, a gente sempre está investindo e trabalhando com dedicação, porque Fit Dance é isso, mexe com a gente. Não deixe de se inscrever. Se inscreve aqui no nosso canal, me segue aí nas redes sociais, segue todo mundo da Fit Dance e tamo junto. Valeu!